Boa noite, meus amigos. Dia 26 já, meia-noite 2. Aqui é Branco Almeida para comentar esse empate. Um para o Vitória, um para o América. No caso, Vitória e América, não. América e Vitória, o jogo foi em Belo Horizonte, onde o nosso rubro-negro penou para empatar. Era um jogo que poderia ser tranquilo se o Vitória tivesse mais qualificado, se o Vitória tivesse um pouco mais de felicidade, mas não aconteceu. E a gente volta a ver claramente que o time sofre com carências, e carências que só serão compensadas com contratações, reforços. O Vitória precisa muito reforçar o seu meio de campo. Se o Chiesa, que já vem rendendo, conseguir um atacante centralizado para jogar com ele, vai ficar melhor ainda, né? E aí precisa fortalecer o seu sistema defensivo, qualificar melhor as suas laterais, para aí sim evoluir e poder brigar na frente da tabela. Vimos o Fernando Miguel como um dos melhores em campo. O goleiro voltou muito bem, muito seguro, ágil. Dessa vez não está sem tempo de jogo, de bola. Muito tranquilo e dando uma estabilidade boa ao gol rubro-negro. Na lateral direita, o Norberto é um jogador comum. É um jogador que também precisa de uma certa evolução, sim, claro, mas não dá lampejos que deixem uma esperança na gente. O miolo de zaga rubro-negro, Vitor Ramos e o Ramon. O Ramon hoje até, para o que vinha jogando mal, muito mal, nos últimos 5, 6 jogos, melhorou. Subiu um pouco mais tranquilo, já com a pegada melhor, com a chegada melhor, com o tempo de bola melhor, mas ainda claudicou, ainda oscilou, assim como o Vitor Ramos já oscilando bastante. O Vitor Ramos um pouco mais seguro nas bolas aéreas, mas na bola no chão, o Vitor Ramos tem deixado uma certa variação, horas acerta, horas erra, e aí é um pânico. Na lateral esquerda, nosso velho e rodado Diego Renan, esforçado como sempre, técnico nas jogadas de meio, mas falta o velho apoio, né? Aquela chegada no fundo que ele não faz em jogo nenhum, e não é agora que vai fazer. Amaral fez uma partida razoável. William Farias, com um pouco mais de qualidade, com um pouco mais de senso, de posicionamento. Agora, independente deles não terem feito um grande jogo, eles precisam ser melhor treinados, posicionados, para que o Vitória tenha no seu meio de campo uma proteção à zaga. Preocupa bastante ver o meio de campo do Vitória aceitar a chegada adversária, marcar muito atrás, e aí sofrem os volantes. Leandro Domingues apagado. Não é o jogador, e está claro que não é o jogador que vai solucionar os problemas do Vitória. O Leandro Domingues fez uma partida apagada, não vai ter força para suportar um campeonato longo desse. O Vitória precisa imediatamente de um camisa 10. O Thiago Real também fez uma partida razoável, até porque o Mancini, quando tira o Wander, quer colocar o Thiago Real jogando na mesma posição. Não tem a mesma característica, não tem o mesmo perfil, e aí vai matar o jogador jogando ele aberto, colocando ele aberto pela ponta. O Marinho é aquele jogador que empolga porque dá trabalho, porque bagunça a zaga adversária. Agora precisa dosar mais. Ele é um jogador maravilhoso para correr, para lutar, para brigar, porém precisa se educar, a raciocinar na hora que vai fazer a jogada, para começar a jogada e concluir a jogada. O Chiesa, outro destaque do jogo, é um jogador que volta a deixar aquela ótima impressão de que briga muito, luta muito, não desiste, está ali batalhando, fez o gol quando achou a oportunidade e precisa achar mais oportunidade. É outra coisa que o Mancini precisa evoluir. Jogar em função de quem decide. Quem decide é o Chiesa, trabalha o time para jogar em função do Chiesa. Não tem como ser diferente. Dagoberto entrou, não me agradou. Não tem também força mais, e óbvio, vem voltando também de contusão, mas não tem mais força para fazer uma função como ele foi designado. Jogar aberto, como joga o Wander, recompondo, ele não sabe recompor, não tem mais força, né? Vai se dosar e vai marcar com o olho, como ele marcou várias jogadas, voltando, trotando e observando só os jogadores adversários partirem para cima. O Alípio não tem a menor condição de jogar a Série A, pelo menos pelo Vitória, mostrou isso mais uma vez, entrou absolutamente perdido, outro jogador que tem sérias limitações e
E por fim o Euler, que entrou e deu uma boa qualidade ao lado esquerdo, fez o seu papel, equilibrou o lado esquerdo rubro-negro e hoje pelo menos deixou uma boa impressão. É isso aí que a gente viu. Vitória 1, América 1, vamos corrigir. América 1, Vitória 1. Próxima partida agora no domingo contra o Atlético Mineiro na Fonte Nova, pedreira, jogo duríssimo. Torcendo para que o Leão chegue lá e arrebente como fez contra o Corinthians. Preço dos ingressos não foram ainda estabelecidos. A Fonte Nova tem vários setores, então a gente não tem como passar isso. E por fim, o boato do escudeiro no Bahia, no Ceará. Conversei agora de noite com o procurador do jogador, o José Luiz Galante. Ele negou qualquer possibilidade do escudeiro jogar no Bahia. Palavra do empresário. Vamos acreditar que ele esteja falando a verdade. Um abraço, boa noite e até amanhã. Gostou? Acesse o site scvitoria.org para ouvir mais podcasts como este.